Hoje, gente, aqui João Fitness, bicho, é o trailer de Gato de Botas 2, O Último Perdido. É o novo filme da sequência do primeiro filme lá de 2011, Bombi. Estamos reunidos aqui hoje para nos despedirmos do Gato de Botas. Verdade. Gato de Botas, você chegou na sua última vida. Precisa se aposentar. Irmãos gatos, irmãs gatinhas, conheçam o novo amiguinho. Era para eu ser um herói destemido, uma lenda. Ué, tá tocando a música do Shrek? O seu é aquele. Aqui será enterrada a minha dignidade. The years start coming and they don't stop coming. Você é um gato de botas? Vamos conversar. Não hablo seu idioma. Hablas espanhol? Eu também. De onde eres? Te gustan las siestas? Também não falo espanhol. Que engraçado. Qual a sua história? Minha história. Ah, a cena do primeiro filme. Eita. É o biscoito! Caraca, o biscoito apareceu! Puta barba. Qual é a graça? Não é pra ter graça. Esquieto. Em janeiro. Tô procurando a estrela do desejo. A estrela do desejo vai deixar tudo perfeito. Essa recompensa não vai ser fácil. Medo leite. Gato de botas? Cachinho aos ursos. Isso, né? Muito lobo mau. Gato loucão. Adoro essa música do Pitbull. Eu fui cantor. Isso a torna especial. Que fofo. O perro também. Isso vai ser divertido. Eita. Estilo de Homem-Aranha no Aranha Verso. Gato de Botas 2, Último Pedido. Entraremos juntos. Prontos? Entra, rapaz. Você primeiro. Peraí, o que? Cachorro? Ainda tá viva? Vamos lá, descobrir. Breve nos cinemas. Cast do trailer? Cara, muito bom, enfim. Gostei. Então, espero que tenha gostado aqui no canal. Então, isso, bicho, falou. Tchau.